você não tá gravando. Tá desligando. Devagar, gente, devagar, senão nem não chega. Fala galera, Mauro da Hornet. Tamo aí pra mais um vídeo. Adrielso da XRE, Luan da Comet, tá ligado? Hoje o bonde tá pesado, nós vai lá pro pagodinho agora, lá na Lime, tá ligado? Da Comet perdido, tá dormindo esse louco. Seu filho da puta. Eu digo, meu, o que que ela foi?
rolezinho, né? Fala galera, é nóis! Botamos aonde as motocas? Dá um tempo, vou puxar a cadeirinha que já tem, põe atrás do lado do Audi TT lá. Demorou? Ei! Vem cá! Botar do lado do Audi TT lá. Do lado do Audi lá botar. Hã? Só deixa eu achar o Audi.